e Salvador de todos os recifenses. Jesus Cristo declara aberta a 9ª reunião ordinária da 17ª legislatura da 3ª sessão legislativa. Convido o vereador Almir Fernando para fazer a leitura da ata da reunião anterior. Ata da 8ª reunião ordinária do primeiro período da 3ª sessão legislativa da 17ª legislatura, realizada no dia 19 de fevereiro de 2019, presidência do excelentíssimo senhor vereador Eduardo Marques. Aos 19 dias do mês de fevereiro do ano 2019, às 15 horas, na sala João Negro Monte Filho, sala das sessões, no andar térreo da Casa Mariano, situada na Rua Princesa Isabel, número 410, no bairro da Boa Vista, nesta cidade do Recife, capital do estado de Pernambuco, reuniu-se a Câmara Municipal do Recife sob a presidência do vereador Eduardo Marques. Ocuparam a primeira e segunda secretaria, respectivamente, os vereadores Chico Kiki e Almir Fernando, contando com a presença dos demais vereadores membros desse poder. Havendo número legal, o seu presidente declarou aberto os trabalhos, solicitando ao segundo secretário que procedesse à leitura da ata da reunião anterior. O que foi feito, submetida à apreciação do plenário, ela foi aprovada sem restrição. Dando prosseguimento aos trabalhos, o seu presidente solicitou pelo secretário que procedesse à leitura do expediente do dia, do qual constaram as seguintes matérias: projeto de lei 19 de 2019, da autoria do vereador Rinaldo Júnior, memorando 05 de 2019, do gabinete do vereador Renato Antunes, requerimentos 383 a 388 de 2019, da autoria do vereador Aderaldo Pinto. No horário destinado ao pequeno expediente, o primeiro orador a ocupar a tribuna, o vereador Chico Kiko, parabenizou o deputado federal Eduardo da Fonte pela autoria do projeto de lei 632 de 2019, que autoriza a comercialização de sprays de deprimento e armas de eletrochoque para mulheres maiores de 18 anos. Próximo orador a ocupar a tribuna, o vereador Almir Fernando, fez relato sobre a sua gestão na Comissão de Segurança nesta casa, bem como sua recondução à presidência da comissão neste novo biênio. Próximo orador a ocupar a tribuna, o vereador Amaro Cipriano Maguarei, cumprimentou o grupo de enfermeiros e enfermeiras que se encontrava nas galerias, repercutiu sobre o debate na Rádio Jornal com o doutor José Paulo Cavalcante para tratar sobre a questão do pacote anticrime. Próximo orador a ocupar a tribuna, vereador André Reis, tratou sobre a construção do habitacional do terreno do Aeroclube. Disse que fez um levantamento com sua equipe de gabinete e que, a partir dele, fez um projeto de uso para que aquela área fosse utilizada de forma que atenda os múltiplos interesses. Próximo orador a ocupar a tribuna, do vereador Ivan Moraes, destacou que nada é mais importante do que a habitacional na área do Aeroclube. Antes de qualquer coisa, solicitou a liderança do governo para que retirasse a votação do veto do projeto de lei que dá garantia adicional do plantão dos enfermeiros e enfermeiras. Não retirasse. Seu presidente determinou ao segundo secretário que procedesse chamada regimental, a oportunidade foi registrada a presença dos vereadores. Foram justificadas ausências de vereadores Erto Luna, Aimee Carvalho, Benjamin da Saúde, Davi Muniz, Marcos de Bria, Rogério de Luca, Romerinho Jatobá e Natália de Menudo. Havendo número legal, seu presidente submeteu ao plenário a pauta do prolongamento do expediente, do qual constaram as seguintes matérias: discussão única do requerimento 349/2019, de autoria do vereador Eduardo Cheira, foi aprovado. Em seguida, seu presidente submeteu ao plenário a pauta da ordem do dia, do qual constaram as seguintes matérias: discussão única do requerimento 344/2019, de autoria do vereador Wilton Brito, foi aprovado. Discussão única do requerimento 347/2019, de autoria da vereadora Natália de Menudo. Fez uso da palavra pela ordem do vereador Heriberto Rafael, que solicitou o adiamento da discussão do veto parcial do projeto de lei do Executivo 12/2018. Seu presidente fez consulta ao plenário, não havendo vereador contra, deferiu o pedido do vereador Heriberto Rafael. Discussão única do requerimento 351/2019, de autoria da vereadora Michele Collis, foi aprovado. Discussão única do requerimento 355/2019, de autoria do vereador Hélio Guabiraba, foi aprovado. Discussão única do requerimento 363/2019, de autoria do vereador Renato Antunes, foi aprovado. Discussão única do requerimento 376/2019, de autoria do vereador Almir Fernando, foi aprovado. Discussão única do requerimento 381/2019, de autoria da vereadora Gorete Queiroz, foi aprovado. Discussão única do requerimento de número... segunda discussão do parecer 3/2018 da Comissão de Educação, Cultura, Turismo e Esporte, foi aprovado.
Primeira discussão do parecer 359/2018 da Comissão de Acessibilidade e Mobilidade Urbana, opinando pela aprovação do projeto de lei número 360/2017, de autoria do vereador Alcides Teixeira Neto. Foi adiada a discussão. Discussão única, a maioria absoluta do veto parcial do projeto de lei 59/2016, de autoria do então vereadora Marília Reis. Foi aprovado. Veto parcial, maioria absoluta. Veto parcial, projeto de lei 84/2017, da autoria do então vereador Anderson Florencio. Foi aprovado. Também a maioria absoluta do veto parcial do projeto de lei 124/2017, da autoria do vereador Heriberto Rafael. Foi aprovado. Mantido o veto parcial. Maioria absoluta do veto parcial, projeto de lei de 189/2017, da autoria do então vereador Romero Albuquerque. Foi mantido o veto. Maioria absoluta do veto parcial ao projeto de lei de número 206/2017, autoria do então vereador Romero Albuquerque. Mantido o veto parcial. Justificou o voto o vereador Renato Antunes, que deixou sua insatisfação ao que entende da política dos vetos da gestão. Pelo regimento, indagou se os vetos têm que ser votados com os respectivos pareceres. Seu presidente fez os esclarecimentos ao vereador Renato Antunes. Fez uso da palavra pela ordem do vereador Carlos Gueiro, que fez algumas explicações e deu opinião para que fosse adiada a discussão do veto, do último veto, que trata sobre a remuneração dos servidores. Segunda discussão, maioria absoluta do veto parcial do projeto de lei 12/2018, autoria do chefe do Poder Executivo, que dispõe sobre a remuneração dos servidores empregados, que indica, foi adiada a discussão. Fez uso da palavra pela ordem do vereador Rodrigo Coutinho. Informou que amanhã será debatido o plano diretor e contará com a presença do presidente do Instituto Pelópio da Silveira, senhor João Domingos, secretário de governo, senhor João Guilherme, e o secretário de planejamento, Antônio Alexandre, às 9 horas. Não havendo matéria no prolongamento da ordem do dia, nem vereadores inscritos no grande expediente, e tempo de liderança, senhor presidente convocou a casa para se reunir amanhã em reunião ordinária no local do costume e horário regimental. Declarou encerrada a presente reunião, da qual foi lavrada a presente ata, que depois de lida aprovada vai ser assinada por quem direito. Senhor presidente, lida ata. Feita a leitura da ata, coloco a ata em discussão. Encerrada a discussão, votação. Senhores vereadores e vereadoras que concordam, permaneçam como estão. Aprovado. Solicito ao vereador Chico que faça a leitura do expediente do dia. Ofício 12/2019. De autoria do vereador Jairo Brito. Feita a leitura, senhor presidente. Está certo. Está bem. Feita? Não tem mais. Não tem mais, não, aqui. Não tem mais. Feita a leitura do expediente do dia, encerro o expediente inicial. E dou início ao pequeno expediente. Convido o primeiro vereador inscrito, vereador Samuel Salazar. Vossa Excelência tem 5 minutos. Bem, boa tarde a todos os presentes, boa tarde aos meus colegas vereadores, vereadoras, aos cidadãos, aos presentes aqui nas galerias, à imprensa. Bom, eu subo esta tarde, senhor presidente, no pequeno expediente aqui na tribuna da Câmara, para parabenizar o novo presidente da Fundage, a Fundação Joaquim Nabuco, o economista, professor, pesquisador e produtor de entretenimento, Alfredo Bertini. Alfredo já exerceu vários cargos como secretário do governo do estado de Pernambuco, como secretário da prefeitura. Recentemente passou pela secretaria nacional do Ministério da Cultura e atualmente foi designado para ocupar a presidência da Fundação Joaquim Nabuco. Bertini, que é o criador do CinePE, acho que muitos já ouviram falar, que é um festival cultural do cinema. E eu tenho certeza que à frente da Fundação Joaquim Nabuco, Alfredo Bertini irá desenvolver um grande trabalho. Bertini é um grande amigo, estive com ele ontem de manhã na Fundação Joaquim Nabuco, me falou
das suas ideias à gestão, na frente da gestão da Fundagem. E eu tenho certeza que os destinos da Fundação Joaquim Nabuco estão em boas mãos. Bertini, recentemente, quando passou pelo Ministério da Cultura, ele conseguiu liberar para a reforma do Teatro do Parque uma verba de 3 milhões de reais. O Teatro do Parque é um importante instrumento aqui da nossa cultura e que Bertini, com sua sensibilidade, conseguiu essa verba destravar lá em Brasília quando estava à frente do Ministério, à frente da Secretaria do Ministério. Além dessa importante ajuda do economista e professor Alfredo Bertini, ele conseguiu também, ainda à frente da Secretaria do Ministério da Cultura, uma verba de 3 milhões e meio de reais para o CEL, que é um centro especializado em odontologia aqui do Recife, e que fica ali na Caxangá, que estão tanto esse investimento conseguido por Bertini para o Teatro do Parque, quanto para o CEL lá na Caxangá, são duas importantes ajudas aqui para Recife, que foi conseguida através do Ministério da Cultura pelo nosso amigo Alfredo Bertini. Então eu subo a esta tribuna para parabenizá-lo pela posse como presidente da Fundação Joaquim Nabuco, desejar sucesso e que, com certeza, com o seu currículo, com a sua sensibilidade, Bertini irá fazer uma boa gestão na Fundagem. Muito obrigado, senhor presidente. Obrigado, excelência. Convido o vereador João da Costa. Vossa excelência tem 5 minutos. Boa tarde, senhor presidente. Boa tarde, senhores vereadores, senhoras vereadoras. A vocês que estão nos acompanhando pela internet, pelas redes sociais, quem está aqui nas galerias acompanhando o nosso trabalho. Eu venho hoje aqui, senhor presidente, para fazer uma reflexão rápida sobre a proposta de reforma da Previdência que foi entregue pelo presidente Bolsonaro hoje ao Congresso. Durante a campanha eleitoral, setores conservadores brasileiros, setores empresariais, setores da mídia, sempre defenderam que o problema do Brasil só seria resolvido com ampla reforma da Previdência. Nós sabemos que o Brasil vive uma crise fiscal, não responsabilizada diretamente pela Previdência, mas principalmente pelo endividamento público e pelas taxas de juros que ao longo dos anos vêm sendo praticadas no Brasil. Seja a taxa de juros Selic, seja a taxa de juros praticada pelos bancos de forma informal. O problema fiscal brasileiro não é só um problema da Previdência Social, é um problema reiterado de isenção fiscal para muitos setores empresariais. É a sonegação fiscal persistente. Nós vimos que, quando o presidente Temer saiu, deu um grande presente para o agronegócio, isentando de impostos os grandes proprietários agrícolas. Nós vimos agora, recentemente, a semana passada, uma retirada de 600 bilhões de reais dos recursos da Previdência para poder administrar a crise fiscal. E esse mote de que a reforma da Previdência é necessária para salvar o Brasil, ela não corresponde aos fatos, senhores vereadores. E o pacote de maldades do projeto que foi apresentado hoje tem um endereço certo: retirar dos pobres, dos trabalhadores, das pensionistas, das viúvas, os recursos necessários para garantir no futuro
o pagamento da dívida pública e garantir que os banqueiros não corram risco emprestando recursos ao governo federal. É tanta coisa, senhor presidente. A gente vai ler algumas aqui, mas eu vou convocar uma audiência pública para a gente fazer um amplo debate. Porque a idade mínima para aposentadoria passa para 65 anos para homens, 62 anos para mulheres, e para ter direito a 100% de remuneração da aposentadoria, tem que se contribuir durante 40 anos. Eu pergunto a quem nos está assistindo, qual é o trabalhador brasileiro que fica trabalhando 40 anos ininterruptos para poder contribuir à Previdência? Os aposentados e pensionistas, as viúvas, têm uma proposta de redução de 50% no pagamento das pensões, vereador Antônio Luiz Neto. A gente que anda na periferia da cidade do Recife sabe o que representa muitas viúvas e pensionistas terem uma redução de 50% nos rendimentos da sua aposentadoria. Os trabalhadores rurais vão ter que contribuir durante 15 anos e só vão poder se aposentar aos 60. Então tem um conjunto de medidas, como disse a colunista Miriam Leitão do Globo, né, para ninguém achar que é alguém do PT que está reclamando dessa proposta de previdência, é que essa proposta é contra os pobres, principalmente aqueles que dependem do benefício de prestação continuada. E é por isso que a gente precisa fazer um grande debate. Essa semana eu estive andando lá no Ibura e um senhor disse: ah, mas vocês da oposição são contra a reforma da Previdência, mas não apresentam alternativas. O PT apresentou durante o governo Lula e depois com a presidenta Dilma duas propostas de reforma da Previdência. Mas a gente tem a percepção que para você garantir a regularidade fiscal é fundamental que o Brasil cresça, gere emprego, gere renda, para que a arrecadação da receita possa crescer e garantir que num país tão desigual, os trabalhadores, os mais pobres, as pensionistas, os viúvos, os trabalhadores rurais, tenham na sua velhice, vereador Maguari, dignidade para sobreviver e a gente não poder acompanhar o que já existiu no Brasil antes da Constituição de 1988. A velhice chegando e colocando a insegurança para aqueles que conseguiram chegar aos 65 anos e aos 70 anos. O trabalhador da construção civil, o trabalhador rural, o peão, que não vai trabalhar durante 40 anos para contribuir para a Previdência, e poucos chegam vivos aos 65 anos, estão destinados por essas propostas a virar escravos, a trabalharem, nunca se aposentarem, e se aposentarem, viverem muito mal. É por isso que nós vamos convocar, senhor presidente, uma audiência pública para a gente convidar os sindicatos, as centrais sindicais, os entendidos em seguridade social, para que a gente faça um grande debate e possa construir uma proposta que garanta a regularidade fiscal do Estado brasileiro, estou concluindo, senhor presidente, mas garanta os direitos de quem mais precisa. Obrigado, vereador. Eu convido o próximo vereador inscrito, o vereador Aerto Luna. Vossa Excelência tem 5 minutos. Senhor presidente, senhoras vereadoras, senhores vereadores, imprensa, público presente e todos que nos assistem através da TV Câmara. Senhores vereadores e senhores vereadoras, ocupa a tribuna nesta tarde, Samuel Salazar, para informar os pares que não faço mais parte do quadro do PRP. Minha desfiliação já foi dada pelo partido e quero agradecer aqui ao nosso presidente nacional, ao Vasco Rezende, até então, ao presidente Ernesto e a todos que fizeram o diretório municipal do PRP
por esses 12 anos de caminhada. O PRP foi o meu único partido até então, mas a partir do momento da incorporação com o Patriota, não me deixou outra alternativa a não ser buscar novos ambientes para que a gente conduza o nosso projeto e o nosso futuro político. Então, quero informar a todos da imprensa, a todos desta casa, a mesa diretora e a comissão executiva, que não sou mais líder do PRP, porque não tem mais o PRP representado aqui na Câmara Municipal. E quero dizer aos companheiros que continuarei na base de governo, independente de não estar ainda com legenda. Logo, logo apresentaremos aí uma nova legenda, mas estarei na base do governo, porque assim fui eleito, né, para representar uma parcela da sociedade recifense que apostou e aprovou o projeto de Geraldo Júlio para essa nova legislatura. Estamos caminhando aí para que os convites venham e a gente conduza no novo projeto político. Muito obrigado, senhor presidente. Obrigado, excelência. Convido a próxima vereadora inscrita, a vereadora Ana Lúcia. Vossa excelência tem 5 minutos. 5 minutos. Boa tarde, senhoras e senhores vereadores e vereadoras. Senhor presidente, aos que nos acompanham nas galerias, através das redes sociais, a equipe da imprensa. Senhor presidente, eu não costumo vir a essa tribuna para fazer o que vou fazer hoje. Mandar um recado para uma outra parlamentar que ainda por cima é mulher. Eu não gostaria de fazer, mas vou fazer, porque eu vou aqui falar pelos meus colegas professores e professoras, não só de Recife, mas do Brasil inteiro, vereador Rinaldo Júnior, para que ela se desculpe da grande baboseira que ontem ela disse na tribuna da Câmara Federal. A deputada Joyce Hasselmann, nome dela é esse, do PSL de São Paulo, fez uso do expediente na casa para dizer que professor no Brasil não sabia ensinar. Eu quero saber quem foi que ensinou a nobre parlamentar que formou-se em jornalismo, porque eu já procurei a formação dela. Essa nobre deputada teve mais de 1 milhão de votos no estado de São Paulo. E ela sobe à tribuna para fazer um discurso triste, miserável, sabe, famigerado, para falar de uma classe da qual ela não tem o menor conhecimento. Ela não sabe o que é estar dentro de uma sala de aula com 30, 35, 40 estudantes, num contexto cruel, desalmado, sem recursos, e dizer que a categoria de professores do Brasil não sabe ensinar. Eu tenho o discurso dela em mãos. E é por esse motivo que eu vou pedir que ela se retrate com a categoria de professores desse país. Porque quando ela pegou o microfone representando seus eleitores, ela vergonhosamente agrediu uma categoria nobre deste país. E disse que não entendia. Disse: eu não entendo nada, mas eu vou dizer. Todas as vezes que se investe em educação, eu imagino na minha cabeça uma mangueira imensa, cheia de buracos, onde se coloca água e sai por todos os lados. Ignorância pura. Se o Brasil fosse um país que investisse em educação, nós já estávamos lá na frente, vereador Antônio Luiz Neto. E o senhor foi, Vossa Excelência foi presidente da fundação. Nós não estaríamos hoje na situação que estamos, vereador André Regis, quando o senhor coloca aqui nessa casa os índices absurdos que ainda é colocado o nosso país e, por que não dizer, a nossa cidade. Não é um sonho que nós temos para hoje. É fruto também de uma luta, de uma conquista, de uma classe comprometida que gasta a sua vida dentro de uma sala de aula, que adoece, porque essa classe adoece, essa classe vai trabalhar sem comer, porque eu fui muitas vezes sem me alimentar, fazendo uso de transporte coletivo, dois, três por dia, no mínimo, para essa nobre deputada dizer que professor no Brasil não sabe ensinar. Vossa Excelência, quem foi que lhe ensinou a ler e escrever? Foi um professor?
peça desculpas para essa categoria. É o mínimo que a senhora pode fazer. Junte-se ao ministro Ricardo Velasco, não para dizer que recursos no Brasil já são avultantes, como a senhora falou. Muito pelo contrário. Junte-se a ele para angariar mais e mais recursos para a educação. Agora, também quero endossar nesse discurso. Vamos também favorecer o controle, os mecanismos de controles, porque o problema está aí. O problema está em como se gasta, quem gasta e a prestação de contas precisa ser transparente. Esse, sim, deve ser o discurso, vereador Renato Antunes. Investir em educação nunca será demais, nunca. Porque nós sabemos que já foi dito por vários estudiosos, no dia que nós investirmos mais em educação, deixaremos de construir presídios. Essa é uma realidade. Então, nobre deputada, diante da minha insignificância de professora primária de 24 anos da Rede Pública Municipal de Ensino, repito, peça desculpas à categoria de professores desse país. Não somos nós que não sabemos ensinar. São os governantes que recebem recursos para a educação e não destinam eles como deveriam ser destinados. Desta feita, encerro meu discurso dizendo: quem lhe ensinou a ser jornalista, ele ensinou muito mal, porque você não poderia nunca ter se dirigido à categoria da forma que se dirigiu. Mas repito também, aprenda a ser parlamentar. Não suba numa tribuna para desqualificar uma categoria que neste país merece todo o respeito e os aplausos todos os dias de pé de qualquer outro profissional. Muito obrigado. Obrigado, vereadora Ana Lúcia. Convido o próximo orador inscrito, vereador Renato Antunes. Boa tarde a todas e a todos. Senhor presidente, eu subo à tribuna hoje, na verdade, para fazer um apelo ao executivo e, em nome desta casa, também nos colocar à disposição, vereador Rinaldo, para discutir um tema importante para a nossa cidade. Nós estamos debatendo a revisão do plano diretor, onde é previsto na lei orgânica do município 10 anos fazer essa revisão. Mas ontem, só para contextualizar o que eu quero trazer, houve um fenômeno natural da superlua. Geograficamente e dentro de um contexto, é o momento em que a Lua está mais próxima da Terra. E isso trouxe alguns problemas para a nossa cidade. Por incrível que pareça, não foi apenas a beleza da rua. Mas quem andou nas ruas do Recife ontem foi surpreendido com inundações diversas. Com o aumento e com a maré alta, as águas retornaram. E aí fica a minha indagação: será que eu posso culpar o prefeito Geraldo Júlio porque a maré estava alta? Não posso. Seria insano e irresponsável da minha parte fazer isso. Mas eu posso culpá-lo pela omissão de discutir algo que é importante, vereador João da Costa, que inclusive já foi prefeito desta cidade. O plano diretor de drenagem do Recife. É um plano que está parado, que a sua discussão não está sendo levada a séria. Existe um esboço de um projeto, mas esse esboço ainda não chegou a esta casa. E o que a gente vê é uma situação que não choveu na cidade do Recife, apenas deu um pico de maré alta lá em Boa Viagem, vereador André Regis. Não poderíamos sair nas ruas, porque era esgoto a céu aberto, porque houve retorno. Porque a drenagem do Recife não é tratada com seriedade. Porque não se trata a drenagem, vereador Ivan Moraes, simplesmente limpando canais. É verdade que Recife ela é cortada por três grandes bacias, três grandes rios, o rio Beberibe, o rio Capibaribe, o rio Tejipió. São mais de 99, são mais quase de 100 canais que cortam Recife. E não é apenas com limpeza, vereador Almir Fernando, de galerias, de canaletes que trata a drenagem. A gente vê hoje que as margens, os mangues, estão sendo ocupados de forma irregular e a água não tem para onde escorrer. E nós temos aqui previsto a discussão do plano diretor de drenagem, que é uma responsabilidade do executivo. E esse plano não foi discutido, está engavetado. E hoje eu uso esta tribuna para fazer um apelo ao executivo que tire da gaveta, vereador Rinaldo Júnior, a discussão do plano diretor de drenagem. Não podemos colocar a culpa apenas no efeito natural, na chuva, mas temos que assumir a nossa responsabilidade. Existem vários pontos da cidade do Recife que, inclusive, está abaixo do nível do mar e são pontos recorrentes de alagamento. Eu posso citar a Rua Imperial,
uma importante via que liga o centro à Via Sul. Qualquer maré alta, qualquer chuvinha, alaga as ruas. Lá num bairro do Ipicep, um bairro que eu transito muito, a gente brinca que ninguém pode cuspir no chão, porque vai alagar as ruas, porque a drenagem não funciona. E o problema não é limpeza de canal, porque a Enlube tem se esforçado, é verdade, vereador Rafael. Tem feito um trabalho, muitas vezes, como é visto, Operação Inverno, mas não basta limpar canal. Tem que se discutir esse plano, tem que se discutir a ocupação irregular das margens fluviais dos nossos rios, dos mangues. A prova disso está aqui, a Via Mangue. Já fizemos uma audiência pública, vamos fazer outra. Ocupação irregular e a prefeitura omissa. Peca por omissão, porque não assume a sua responsabilidade, o seu papel de órgão regulador, para que de fato possa fazer esse plano sair do papel e se tornar uma realidade, vereador. Porque vai entrar inverno, sai inverno, os problemas são os mesmos. Ontem nem choveu. O Recife não pôde nem contemplar a lua bonita, porque estava contemplando a lua bonita com o pé cheio de lama, para não dizer de bosta, porque o esgoto todinho saiu dos canais e invadiu as ruas. Então fica o meu apelo, o apelo da população do Recife, que não aguenta mais conviver com as ruas cheias e inundadas de esgoto, porque a prefeitura não assume a sua responsabilidade. Discutir o plano diretor de drenagem da cidade, que é importante. E nos colocamos, esta casa, à disposição, senhor presidente, para fazer um grupo de trabalho, uma escuta, para que possamos cooperar com a cidade. Não queremos apenas cobrar, queremos cooperar. E queremos que o prefeito, a sua gestão, tenha humildade, senhor vereador Rafael, líder do governo, para que possa vê esse apelo e leve a sério, discuta este plano e não simplesmente faça paliativo, porque limpar canal é obrigação, mas conviver com o pé na lama, como a gente está vendo, a população do Recife, porque a maré subir, isso é uma vergonha. Obrigado, vereador Renato Antunes. A última vereadora escrita, um pequeno expediente, vereadora Amê Carvalho. Boa tarde, senhor presidente, demais vereadores, público, imprensa aqui presente. Quero manifestar a minha preocupação com a votação sobre a descriminalização da homofobia que está em andamento no Supremo Tribunal Federal, retomada nesta tarde. Primeiro, preciso destacar aqui, nesta casa, que como cidadã, como mulher e como cristã, me preocupa, sim, a onda de violência que atinge nosso país, especialmente contra as mulheres, contra os negros e também contra os gays. Repudio toda e qualquer forma de violência que nunca, em via alguma, deve ser o caminho que trilhamos. No entanto, a Constituição Federal garante a dignidade da pessoa humana, seja ela quem for. Todo e qualquer ser humano deve ser respeitado. Esse processo de descriminalização em votação traz privilégios para uma parcela da população. E a partir do momento em que existe um privilégio, existe a discriminação. Nosso Tribunal Superior Tribunal Federal é uma instituição honrada e respeitada. Criminalizar a homofobia de forma como o pedido foi feito faria do nosso tribunal mais uma instituição militante. Há de se ressaltar que existe um forte movimento, sim, de descriminalização da religião em nosso país, o que chega a ser incoerente, já que quase 90% da população é cristã. Caros colegas vereadores, nossa Constituição afirma que é inviolável a liberdade de consciência e de crença.
sendo assegurado o livre exercício dos cultos religiosos e garantida na forma da lei a proteção aos locais de culto e às suas liturgias. Também é livre a manifestação do pensamento. O cristianismo é baseado na Bíblia, em Cristo, que discorda dos que pregam as militâncias LGBTs. Não é crime discordar, não é crime pensar diferente. Nosso direito ao livre pensamento deve ser respeitado. Vivemos em um país laico, onde as liberdades individuais devem ser respeitadas. Todos têm o direito de escolher com quem querem viver, com quem querem viver, como viver. Mas todos temos o direito de discordar. Este processo que tenta descriminalizar a homofobia na prática, descriminaliza a opinião, as liberdades individuais. Vivemos em uma jovem democracia. A descriminalização não vai solucionar problema de violência, mas tolher a liberdade de pensamento com a clara intenção de acuar as igrejas cristãs espalhadas por todo o mundo. O Supremo Tribunal Federal decida pela Constituição Federal e não pela militância. Repito que o Tribunal, Supremo Tribunal Federal, decida pela Constituição Federal e não pela militância. Boa tarde, muito obrigada. Encerrado o pequeno expediente, passamos à chamada regimental. Peço ao segundo secretário Chico Kiko que faça a chamada regimental. Presente, senhor presidente, 32 vereadores, ausente 6 e justificou 1. Feita a leitura, senhor presidente. Não havendo prolongamento do expediente, passamos à ordem do dia. Questão de ordem, senhor presidente. Eu gostaria de pedir dispensa do prazo do projeto de decreto legislativo 8/2019. Consulta, vamos passar para a consulta dos líderes. Senhor presidente, por favor, questão de ordem. Eu queria saber qual é o objeto, quem é o agraciado. O título de cidadão para Fátima Bernardes. Ah, ok. Jornalista Fátima Bernardes. Peço ao secretário Almir Fernando que faça a consulta aos líderes partidários. Líder do PSB, Felipe Francismar. Sim. PP, vereador Aline Mariano. Sim. Pelo PRTB, vereador Samuel Salazar. PSDB, vereador André Regis. O bloco partidário, Aerto não está mais, Davi Muniz não está. Benjamin, Aerto, cadê? Primeiro saiu do partido, não está mais não. Benjamin. Ele anunciou agora há pouco que estava sem partido, então não pode estar no bloco partidário. Né? PRB, vereadora Ana Lúcia. PT, vereador João da Costa. Pelo PROS, vereador Romerinho Jatobá. PCdoB, vereador Almir Fernando. PPS, vereador Ricardo Cruz. Sim, excelência. PSD, vereador Gilberto Alves. PSDC, vereador Marcos de Bria. PSOL, vereador Ivan Moraes. PTB, Antônio Luiz Neto. PSL, Rogério de Luca. PTC, Heriberto Rafael. Solidariedade, Rodrigo Coutinho. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 13, sim, senhor presidente. Aprovado pela maioria. Então, aprovada a dispensa do prazo. Continuamos com a ordem do dia. Peço ao primeiro secretário, Almir Fernando, que faça a leitura da ordem do dia. Ordem do dia, discussão única dos requerimentos 383, 384, 385, 386, 387, 388, de 2019, todos de autoria do vereador Aderaldo Pinto. Em discussão.
Vereadores concordam, permaneçam onde estão. Aprovado. Discussão única dos requerimentos 389, 390, 391, 392, 393 de 2019, todos de autoria do vereador Augusto Carreras. Em discussão. Aprovado. Discussão única dos requerimentos 394 e 395 de 2019, os dois de autoria do vereador Chico Kiko. Em discussão. Aprovado. Discussão única dos requerimentos 396 e 397 de 2019, os dois de autoria do vereador Davi Muniz. Em discussão. Aprovado. Discussão única do requerimento 398 de 2019, de autoria do vereador Samuel Salazar. Em discussão. Aprovado. Discussão única dos requerimentos 399, 400, 401, 402, 403, 404, 405, 406, 407, 408, 409, 410, 411, 412, 2019, todos de autoria do vereador Almir Fernando. Em discussão. Aprovado. Discussão única dos requerimentos 425, 426, 427, 428, 2019, os quatro de autoria do vereador Rodrigo Coutinho. Senhor presidente, eu conversei com o vereador Rodrigo Coutinho e junto com ele a gente queria solicitar que fossem retirados da pauta para que a gente possa rever as datas desses requerimentos. Concedido essa ao secretário legislativo que retire da pauta. Discussão única do parecer 26 de 2019 da Comissão de Redação, opinando pela aprovação do projeto de lei de número 371 de 2017, de autoria do vereador Ivan Moraes. Em discussão. Vereadores concordam, permaneçam onde estão. Aprovado. Discussão única do parecer 27 de 2019 da Comissão de Redação, opinando pela aprovação do projeto de lei 383 de 2017, de autoria do vereador Heriberto Rafael. Em discussão. Vereadores concordam, permaneçam onde estão. Aprovado. Segunda discussão do parecer 574 de 2017 da Comissão de Educação, Cultura, Turismo e Esportes, opinando pela aprovação do projeto de lei de número 180 de 2017, de autoria da vereadora Michelle Collins. Em discussão. Aprovado. Segunda discussão do parecer 16 de 2018 da Comissão de Finanças e Orçamento, opinando pela aprovação do projeto de lei de número 364 de 2017, de autoria da vereadora Aline Mariano. Em discussão. Senhor presidente, pela ordem, eu gostaria de pedir à vereadora que pudesse adiar a discussão desse projeto. Presidente, eu gostaria de discutir a matéria. Em discussão, mas eu queira discutir. Vereadora, a senhora dispõe do tempo regimental. Senhor presidente, colegas vereadores, público presente, eu legislo, né? Estou como vereadora do Recife há 3 mandatos, vereadores, e tenho certeza da importância que tem esse projeto para o município do Recife. Esse eu posso considerar um dos mais importantes projetos elaborado pela nossa equipe e ouvindo especialmente os ativistas de meio ambiente. Portanto, eu queria pedir o apoiamento aos colegas no sentido da gente aprovar essa matéria, que inclusive já foi aprovada na Comissão de Meio Ambiente, na Comissão de Finanças e foi aprovado por esta casa em primeira discussão. Hoje é a segunda discussão, de forma que as discussões, quando passam pela primeira instância, pela primeira discussão, vereador Jaime Asfora, a gente já entende que as discussões, no momento de votação, já é uma instância protocolar. Esta casa já acenou, já sinalizou da importância que tem este projeto. Esse projeto é um projeto que é uma grande oportunidade, inclusive para a Prefeitura da cidade do Recife, que gasta todos os anos uma bagatela
especialmente em relação a o que ensina que os cidadãos possam culturalmente melhorar. E é algo que nos preocupa bastante, porque, além de uma preocupação social, economizaria para os cofres públicos e para a saúde, especialmente saúde pública, nós teríamos um ganho muito grande quando a gente apresenta um projeto desta natureza e passa a ser lei, inclusive, servindo de referência para todos os outros, para todas as outras cidades do país. Nenhum projeto agrada os dois lados, mas os empresários, eles precisam ter essa responsabilidade social. Eu me lembro bem de alguns projetos polêmicos que viraram lei nessa cidade, como, por exemplo, uma das leis de minha autoria, quando eu dizia que postos de gasolina, vereador Jaime Asfora, tinha que ter reservatório. E muitos postos de gasolina não queriam ter, e a gente mostrava a importância do uso da água, mostrávamos, inclusive, que a água é um bem tão rico e tão importante, tão imprescindível, que hoje já é o maior gerador de problemas no Oriente Médio. E terminou que esse projeto passou aqui na casa, foi sancionado pelo Poder Executivo e hoje é lei e já serve de referência para vários outros estados do país. Então, eu queria pedir aqui o apoiamento dos colegas. Esse projeto, ele obriga a manutenção dos postos de coleta para o recebimento de pneus usados pelos estabelecimentos que comercializam no âmbito do município do Recife. E a gente sabe que nas campanhas de dengue, por exemplo, um dos alvos apontados é exatamente o desuso desses pneus, que muitas vezes podem, inclusive, serem aproveitados. E os que não são aproveitados, nós temos que dar uma destinação final. Mas essa responsabilidade não pode ser, não pode deixar de ser, visto como algo social e de meio ambiente, vereador Jaime Asfora, como responsabilidade social para aqueles que comercializam. Mas eu queria ouvir o vereador Jaime Asfora. Vereador Aline Mariano, eu queria lhe parabenizar pelo projeto. É um projeto excelente. Inclusive, como Vossa Excelência estava me lembrando aqui, ele tem um papel importante no combate às arboviroses, como a dengue, etc. Porque o que a gente mais vê por aí é pneu de carro mal descartado ou jogado no meio da rua, atrapalhando até a mobilidade. É uma norma ambientalmente progressista, moderna. Eu estudei o projeto, fiquei animado com ele. Ele, inclusive, prevê a utilização de maneira inédita aqui nessa casa do instrumento de direito ambiental e muito preconizado pela legislação de um modo geral, mas não aqui a municipal, e também pelos ambientalistas, que é a lógica reversa, né? Inverter a lógica para, nesses casos, favorecer o meio ambiente. Então, eu sou a favor do projeto, votarei a favor, conto com o meu apoio, acho o projeto bom para a cidade, a prefeitura economizaria muito no combate a essas arboviroses, porque haveria um trabalho preventivo se os comerciantes e estabelecimentos como concessionárias de carro, etc., que vendem pneus, se ocupassem também obrigatoriamente de ter uma área para recolha, né, para recolhimento dos pneus que não servem mais, sobretudo quando for vendido já um, pedir de volta ao velho para, nesse lugar de descarte, ser bem tratado, bem encaminhado e bem trabalhado posteriormente. Claro que os fabricantes de pneus e os produtores de pneus também têm corresponsabilidade nisso, mas nada impede de o seu projeto ser considerado, como eu considero, um excelente projeto. E nada impede também que a legislação federal, portaria do CONAMA, portaria do IBAMA, que existem, até de lavra do ex-ministro Carlos Mink, sejam compatibilizadas. Né? É preciso haver corresponsabilidade. Você não pode deixar que
concessionárias que têm condições, por exemplo, de fazer essa área, como os postos reagiram, chiaram, como você disse, mas depois fizeram e compensaram com a economia de água, deixar vender um pneu e não se preocupar com o velho que está sendo descartado ou que deveria ser descartado. Muito obrigado, parabéns, e eu queria exortar todos a votarem pela aprovação do projeto. Agradeço ao vereador Jaime Asfora e não poderia deixar de tê-lo como apoiador, porque sei que Vossa Excelência tem uma preocupação muito grande ambiental e social, e estamos juntos nessa luta, e aproveito para ouvir o vereador André Regis. Vereadora Aline Mariano, ontem votamos a favor do projeto. O projeto é bom. O projeto complementa a lei federal. O projeto vai ao encontro da resolução no CUNAMA. Vossa Excelência, todos conhecem o trabalho de Vossa Excelência, extremamente zelosa no que faz. Então, eu já me coloco contrário a qualquer movimentação de retirada do projeto de pauta. Vamos votar, vamos aprová-lo. Se o prefeito quiser vetar, depois ele vete. Agora vamos aprovar aqui. Agora não vejo sentido de vetar um projeto tão importante para a cidade. Então, Vossa Excelência conta com o nosso apoio. Vamos insistir na aprovação, porque a matéria é boa, não apenas para o Recife, mas para toda a região metropolitana, notadamente, como Vossa Excelência colocou, nessa época em que há necessidade de reforçarmos o combate ao mosquito do Aedes aegypti, não é? Que a Prefeitura do Recife convive muito bem com ele ao não combatê-lo, mas precisamos combatê-lo. Muito obrigado. Eu agradeço a Vossa Excelência e fico feliz por dois parlamentares que têm um conceito na área jurídica, não é? Darem um parecer favorável à matéria, concordando com a importância e já se pronunciando juridicamente da constitucionalidade do projeto. Então, eu agradeço a Vossa Excelência e não tenho dúvidas que vou ter aqui nesta casa a aprovação espero a unanimidade dos meus pares, mas escuto a vereadora Goretti, que também é uma das militantes da causa ambiental. Vereadora Aline Mariano, inicialmente, parabéns pelo projeto. Estamos numa segunda discussão. Eu não estava na casa na primeira discussão, não conheço o projeto em profundidade, mas posso antecipar a Vossa Excelência o meu apoio. Uma das nossas preocupações é exatamente com a questão dos resíduos sólidos, a questão dos pneus. É uma questão extremamente preocupante, não só pela questão de saúde pública, mas também porque os pneus já estão sendo utilizados de forma muito mais proveitosa, né, em atividades como pavimentação, como construção de moradias. Não é? E também pelo artesanato. Eu tenho, pessoalmente, várias peças feitas de pneu. Então, gostaria desse breve registro, colocar à minha disposição e que apoio, com certeza, a continuidade desse projeto na casa. Obrigada. Eu agradeço a Vossa Excelência e tenho certeza que Vossa Excelência vai se engajar para divulgar ainda mais para que os militantes na área ambiental e as pessoas que trabalham na área social, eu também, enquanto secretária de enfrentamento às drogas, fiz muitos trabalhos de artesanatos com o aproveitamento dos pneus. Então, eu tenho certeza que Vossa Excelência também vai, junto com a gente, encampar essa luta para que a gente aumente ainda mais o número de projetos que protejam a natureza. Mas eu escuto o vereador Ayrton Luna. Vereadora Aline, eu não tenho como eu ser diferente dos outros colegas que estiveram aqui, elogiando o teor da matéria, o mérito. Né? Pelo mérito, essa matéria ela é necessária, é brilhante, posso dizer assim. Porém, eu tenho minhas dúvidas com relação à constitucionalidade deste projeto. Esse projeto, ele, no nosso entendimento, no meu entendimento, sem fazer uma análise mais profunda, ele é de iniciativa do Executivo, porque ele trata de uma política reversa, que tem que ser regulamentada pelo Executivo. Então, eu solicito à senhora, Vossa Excelência, que
deixasse para pautar isso na próxima semana, que eu me aprofundaria no parecer da Comissão de Legislação, a gente traria um voto mais consistente, mas se Vossa Excelência optar pela votação de hoje, infelizmente, no meu entendimento, é um voto contrário, eu vou ter que votar contra o projeto pela vício de iniciativa. Vereador Aerto, eu tenho certeza que eu vou contar com Vossa Excelência. Nós não retiraremos o projeto de pauta, nós adiaremos o projeto para a semana que vem, presidente. Eu queria garantir, presidente, que semana que vem Vossa Excelência colocasse na pauta esse projeto. Mas, atendendo aqui o pedido do líder Heriberto Rafael e atendendo o pedido de Vossa Excelência, que eu tenho um grande respeito por ser presidente da Comissão de Legislação e Justiça, nós vamos dar o prazo, não só para que Vossa Excelência possa se aprofundar na matéria, que eu tenho certeza que não é inconstitucional, né? E eu acho que reforça muito quando o professor André Regis, como o vereador Jaime Asfora, eles se posicionam, não é? Acho que aqui ninguém duvida da capacidade jurídica, da capacidade intelectual desses dois companheiros que têm esse embasamento técnico. E eu conheço bem aqui as posturas do vereador, por exemplo, André Regis, que é o nosso professor nessa área de direito constitucional. Já vi em muitos episódios aqui ele ser o único voto contrário ou ser o único voto a favor, independente da matéria ser de interesse ou não do Executivo. Então, eu tenho certeza que vou contar com Vossa Excelência, mas também vou ter a oportunidade de conversar com os empresários que estão querendo ter essa conversa comigo, porque eu acho que aqui ninguém quer se negar a ter essa responsabilidade social e ambiental. Então, eu vou dar esse espaço. O projeto ficou um tempão aí, não é? A matéria ela é disponibilizada no site da Câmara e ficou muito tempo lá. Inclusive, tivemos a primeira discussão. Então, a matéria não é nova para as pessoas que acompanham os trabalhos dos parlamentares. Mas eu sei que os empresários eles também querem ter essa responsabilidade social e ambiental. Então, eu acho que é importante ouvir, porque cada vez que a gente para ouvir as sugestões, a gente consegue aperfeiçoar as matérias. Adianto que não vou retirar a matéria, mas que vamos adiar, e eu quero garantir o adiamento, na certeza de que a presidência se compromete de colocar na semana que vem em pauta, para que os que não conhecem o projeto também possam comprar essa ideia. Eu agradeço, vereadora, pela... Só observação, vereador Ertluna. Peço a Paulo Rogério que duplique o tempo da vereadora, como ela é a autora da proposta, para que possa dar tempo de ouvir a parte do vereador Ertluna. Muito obrigado, presidente. Primeiro, eu quero agradecer a Vossa Excelência por ter concedido esse tempo para que a gente conclua o nosso parecer da Comissão de Legislação e Justiça. Mas eu quero dizer a Vossa Excelência que, em momento nenhum, eu discordei ou duvidei da capacidade do professor André Regis, né, e como todos que aqui vêm se posicionar. Pelo contrário, a gente faz uma análise meramente técnica, baseada inclusive em jurisprudências do STF, para que a gente coloque realmente um parecer substanciado e um parecer realmente dentro daquilo que tem como ser, que tem como tem que ser, tá bom? Muito obrigado e parabéns. Vossa Excelência está cumprindo seu papel, apesar da gente não ser da área jurídica, né? Mas a gente tem a obrigação de ser bem assessorado pela nossa equipe técnica, não é? E Vossa Excelência ainda mais, porque é presidente de uma das comissões mais importante dessa casa. Então, eu entendo a sua preocupação e, nesse sentido, a gente vai fazer, sim, o adiamento. Os vereadores que me pediram para que eu pudesse ouvir os empresários, então, eu estou à disposição para que eles possam também fazerem as suas explanações, mas na certeza de que eles também se convencerão que o projeto é muito bom para a cidade do Recife, é muito bom para o país. Muito obrigada aos colegas vereadores e as pessoas que estão participando desse debate. Estou à inteira disposição. Obrigada, presidente, por ter dobrado o nosso tempo. Dizer aos colegas que possam examinar o projeto e, inclusive, prestar atenção no tempo de adequação. O tempo, o prefeito sancionando esta matéria de regulamentação chega a ser até 2 anos. Então, mesmo sancionada a matéria,
O prefeito ele pode passar 2 anos para regulamentar, como foram vários outros projetos importantes para a cidade. Esse é um tempo que eu considero razoável para as adequações. E eu não tenho dúvida que essas pessoas que têm procurado esta casa vão se sensibilizar no sentido de adotarem as medidas para que possam ser corresponsáveis por algo bastante importante que é essa matéria. Muito obrigada. Então, o pedido da autora, adiada a matéria. Cerramos a ordem do dia. Não havendo prolongamento da ordem do dia, passamos aos vereadores inscritos no grande expediente. Convido o primeiro orador, o vereador Renato Antunes. Senhor presidente, não quero tomar muito tempo dos meus colegas, mas o motivo que me traz essa tribuna, e eu acho relevante discutir, trazer esse alerta para o povo do Recife. Na última semana, vereador André Regis, aprovamos neste plenário, vereador Ivan Moraes, o projeto de lei do Executivo que versava sobre a mini-reforma administrativa. Eu não quero aqui estar esquentando, né, pauta, uma vez que essa matéria já foi aprovada, mesmo com o meu voto contrário. Naquela ocasião, votei contrário, torno a falar, porque o projeto falava de extinção, mas, na verdade, era modificação, ou seja, uma tentativa de confundir a opinião pública. Mais ainda, uma tentativa de esconder o verdadeiro motivo da matéria, que era o aumento de secretaria, vereadora Aline Mariano, que, na ocasião, eram 15, passou para 19 secretaria. Naquela ocasião, eu lembro que eu pedi o uso da palavra e eu alertei, vereador Fred Ferreira, o seguinte. O prefeito alegou que haveria uma economia de R$500 mil ano. E eu falava que esse dado não era suficiente, porque não estava claro no projeto como é que seria essa economia. E o mais, o prefeito estava desonerando a folha, cumprindo com as suas obrigações com a lei de responsabilidade fiscal, quando diminui a folha, mas que possivelmente ele iria aumentar a custeio, vereador Jaime Asfora. Por que aumentar a custeio? Porque sair de 15 secretaria para 19, você vai aumentar a estrutura, vai aumentar terceirizado, vai aumentar toda uma questão que infere no custeio, no final das contas, não tinha dinheiro para investimento. Pasmem os senhores. Passado-se uma semana da discussão, ontem à noite eu estava com sono, mas fui fazer meu exercício diário, de estudo do Diário Oficial do município, que faz parte do nosso papel de fiscalizar. E quando eu estava lá, quase com sono, eu perdi o sono, vereador Heriberto Rafael, com a publicação do pregão eletrônico 002 de 2019 da Secretaria de Educação, bem como a publicação do pregão eletrônico 003 da Secretaria de Saúde. Eu falei que haveria aumento de custeio, mas eu não sabia que seria nessa dimensão e tão rápido. Pasmem os senhores, no edital publicado pela Secretaria de Educação para a contratação de terceirizados, serviço geral e portaria, na bagatela simples de R$134.131.709. Extinguimos aqui nesta casa, vereador Jairo Brito, 295 cargos comissionados, que não foi extinção, foi modificação. Eu falei que ia haver aumento no custeio. Mas, uma semana depois, publica-se um edital de licitação para se contratar 2.326 terceirizados. Aí eu me pergunto, cadê os 500 mil de economia, vereador André Regis? E diante dessa face, eu não pude ficar calado, perdi o meu sono. Fui até 3 horas da manhã pesquisando o edital, estudando o edital, para saber a real necessidade. Se o quantitativo de 2.326 era necessário para suprir a rede de educação. Mas na minha pesquisa eu me deparei com outro dado, com o edital 3, o PL03 de saúde, que contrata técnico de apoio administrativo. Sabe quantos, vereadores? 1.010 cargos terceirizados, num valor total de R$48.905.043. Senhores, estamos falando de um valor, não de 500 mil, como o prefeito falou, mas um valor total de R$183.036.752 de custeio. E aí eu me pergunto, cadê a economia que é o executivo, que a gestão falou que ia haver?
enganou a opinião pública, subiu nessa tribuna dizendo que ia extinguir cargo para economizar 500 mil, dizendo que fazia parte de um pacote para economizar 50 milhões ano, que não disse de onde ia tirar, e uma semana depois, dois editais publicados, não é Renato que inventa, está lá no portal da transparência da prefeitura, quem quiser pode ver. 183 milhões, senhores, de custeio, o que significa no total 3.333 terceirizados a mais nos quadros da prefeitura. Ora, senhores, o que é isso, vereadora Ana Lúcia? Uma tentativa, não, descarada, no meu ponto de vista, de confundir a opinião pública. Se diminui a folha de pagamento, atende a lei de responsabilidade fiscal, põe o município em conta com o seu ajuste fiscal, mas aumenta o custeio. Aí podem alegar, mas é uma ata de registro de preço. O prefeito não é obrigado a contratar, mas a partir do momento que eu lanço uma licitação e eu digo que eu tenho 183 milhões de um valor estimado, é o valor que eu estou disposto a pagar. Jantar, um café da manhã. E aí eu me pergunto, cadê a economia prometida pelo prefeito, vereador Fred Ferreira? Então, diante desse quadro, eu não posso me calar e faz parte do nosso papel de fiscalizar, dizer que o prefeito explique para que 3.300 terceirizados na Secretaria de Saúde e de Educação. E olha que eu não fui ver os outros editais. Aí o sono veio e o cansaço bateu. E aí, senhor vereadores, eu aproveito para que o líder esteja aqui, que traga essas respostas. Além desse problema, no meu ponto de vista, vereador André Reis, que é moral, porque fala-se de economia em crise, porque está aí a chuva, como eu falei no pequeno expediente. Só basta cuspir no chão que a cidade alaga. Não tem dinheiro para fazer drenagem da cidade, mas tem dinheiro para contratar 3 mil terceirizados à véspera de eleição. Porque se fala aí do problema de Camaragibe, que tem prefeito mandando comissionado ir para show de carnaval, mas em Pernambuco e Recife vai comissionado fazer campanha. Senhores, isso é grave. Eu não posso abonar isso aqui. Permita-me a minha indignação, mas eu estou falando como cidadão do Recife também, que paga imposto. São 3.300 terceirizados que vai entrar não sei aonde para fazer não sei o quê, num custo total de 183 milhões. Então eu exijo mesmo, como um recifense que eu sou, uma resposta do Executivo, para que responda ao contribuinte o uso desse recurso. Não podemos ficar calados. Além do mais, lendo o edital, existem alguns problemas técnicos também, vereador. Que não é só a questão moral do valor do quantitativo, mas como o preço foi estimado. No meu ponto de vista, há sobrepreço. Porque um porteiro 24 horas, há um valor que está no edital de 11 mil reais, o custo unitário, um porteiro custa 11 mil reais. Vereador Renato, na licitação no pregão eletrônico regido pela lei 10.520, vai começar os lances e é possível que esses valores caiam. Mas quando eu estimo o preço em 11 mil, eu estou dizendo, eu estou disposto a pagar 11 mil. Se essa licitação, porventura, não sei, não tiver concorrência, ou pode ter ou não, a gente não sabe o que é que pode acontecer, se alguém der um preço de 10 mil, um porteiro vai ganhar 10 mil conto com o dinheiro do contribuinte do Recife. Então, no meu ponto de vista, além de moral, que o prefeito não, que a sua equipe, que eu acho que o prefeito talvez nem saiba disso, não sei, ele pode alegar que não sabe, mas talvez a sua equipe leve o prefeito a cometer um erro desse uma semana depois, onde ele disse que aprovou uma reforma que extinguiu cargos. Senhores, pelo amor de Deus. Ou ele acha que o povo do Recife é inocente, ou que a gente é menino que não sabe ler diário oficial nem consultar portal da transparência. Então a gente exige uma resposta. Torna a falar, existe sobrepreço. As planilhas de custo que eu faço questão, e eu sou contador, senhor Rafael, meu amigo Rafael, e eu fiz questão de analisar, o edital traz um erro mais grave também. Porque num edital da saúde, que são 43 milhões, ela bota o valor global. O licitante vai ser vencedor quem apresentar o menor preço global. Não divide por lotes. Isso fere dois princípios. O princípio da competitividade, porque o ideal seria ele fatiar por lote, por áreas, para favorecer que pequenas empresas pudessem participar. Consequentemente, a concorrência seria maior. E também acontece o seguinte, quando ele coloca uma qualificação econômico-financeira de 10% do patrimônio líquido, uma empresa só pode participar, vereador Jaime Esfora, se tiver 4 milhões, ou seja, 10% de 47, 43 milhões, 4 milhões e 300. Você afasta os pequenos.
Quem conhece um pouquinho de planilha de custo e formação de preço, e eu trabalhei com isso, eu sei o que eu estou falando, quando você vai colocar os impostos federais, aquele pequeno, que é pequeno empresário, a lei garante a ele, pela lei complementar 101, que ele tem alguns tributos que ele não paga, como o 5S, o SESC, o INCRA. Então, na planilha de custo, está tudo cheio o valor. Então, só os grandes participam. Então, vai ser o valor que vai ser pago, porque os pequenos não podem participar. Não vai ter economia. Então, fica aqui esse registro, fica aqui essa denúncia, para que o prefeito explique por que, depois de uma semana, uma licitação no ar de 183 milhões. A fila está grande, eu queria escutar o vereador Fred Ferreira, não sabia que vocês estavam numa parte, né? A conversa estava boa aí, mas eu faço questão de ouvir meus amigos, para que, de fato, a gente possa achar uma solução para esse valor aqui, que eu não sei, senhores, é tanto número que eu fiquei com medo de confundir. Vereador Fred Ferreira. Boa tarde, vereador Renato, boa tarde a todos os vereadores, aqui presente na casa José Mariano. Uma situação que eu quero trazer aqui, que infelizmente aquelas matérias, aquelas propagandas que a Prefeitura do Recife mostra a questão de infraestrutura, em questão de iluminação, é muito bonito na televisão, até que o vereador Renato citou aqui no primeiro dia, de volta do recesso, é muito bonito, mas infelizmente só fica na televisão. Aqui na matéria do jornal Folha de Pernambuco, que saiu ontem, o presidente do Sindicato dos Comerciantes, relatando um pouquinho o que é que está acontecendo no centro da cidade. Infelizmente, chega essa época de carnaval, chega essa época que Recife, Pernambuco, é uma das cidades mais faladas e comentadas sobre o carnaval no Brasil. Infelizmente, iluminação, segurança, está faltando na cidade do Recife. Porque eles estão reclamando que, infelizmente, no final do dia ali, fica uma escuridão. Então, aquela bela propaganda que eles fazem na televisão, que estão trocando iluminação de LED, fazendo o Recife antigo o melhor Recife, infelizmente a gente não vê isso na realidade do dia a dia. Então, quero deixar aqui esse discurso, porque a Prefeitura do Recife tem que ter um olhar especial, ainda mais nessas épocas de festividade. Sabemos que a quantidade de pessoas, de visitantes que vêm para a cidade do Recife é muito grande, chega nessa época, é assaltado, não tem segurança, infelizmente não acaba voltando. Não acaba voltando aqui para o Recife. Então, vereador Renato, também estou junto com o senhor nessa luta e vamos cada vez mais estar fiscalizando e vendo que realmente a Prefeitura do Recife não está atuando da melhor forma como ele fala na televisão e mostra nos jornais. Obrigado, vereador Fred Ferreira. Incorporo a sua parte. É muita propaganda e pouca ação, mas na hora de esconder os números, se esconde muito bem. Se fala em extinção quando é modificação, se fala da economia de 500 mil quando se está disposto a gastar 184 milhões. E é importante a gente falar. Escuta o nobre amigo, vereador, secretário desta casa, vereador Romerinho Jatobá. Vereador Renato Antunes, eu vou fazer diferente do que fez o vereador Fred Ferreira e vou me ater ao tema que Vossa Excelência trouxe a essa tribuna. Na verdade, eu acho que Vossa Excelência não pode tentar antecipar o debate político, né, para esse momento atual. Quando Vossa Excelência fala que o prefeito, nas vésperas da eleição, está fazendo uma contratação dessa. A eleição ainda é no ano que vem, em outubro do ano que vem. Então, Vossa Excelência, não tenta antecipar esse tema, né? Porque ainda temos muito tempo para que chegue esse momento e, quem sabe, a partir de Vossa Excelência, novamente, vai estar nessa base de governo, né, de Geraldo Júlio. Mas, atendo ao tema que Vossa Excelência trouxe para a tribuna, não é querendo justificar os cargos comissionados com a contratação de terceirizados. Os cargos comissionados, eles foram extintos, né? E esses contratos terceirizados, eles já existem. Então, não está se contratando uma coisa nova. Apenas Vossa Excelência, como gestor público que é, né, e um excelente gestor público, diga-se passagem, Vossa Excelência sabe que os contratos têm prazo de validade. E quando esses prazos eles acabam, é preciso que seja feita uma nova licitação. Então, as escolas precisam de auxiliares civis gerais, as escolas precisam de porteiros, né, as escolas precisam de merendeiras. Então, é dessa forma que é feito o processo. Não são novas contratações, são apenas contratações que já existem e que necessitam para que tenha um funcionamento normal, né, na área da educação. Então, peço a Vossa Excelência que continue com essa oposição responsável que Vossa Excelência faz nessa casa. Né, um quadro bastante inteligente aqui e que muito nos orgulha, mas que tenha um pouco de cuidado na hora de bater, né, sabendo a fundo o que está falando. Eu não tive a oportunidade
de conversar e de me aprofundar no tema. Mas tenho a certeza e a convicção de que isso não são novos contratos. Isso apenas é dando continuidade ao que já existe para que as escolas continuem tendo o seu funcionamento. Que, como o vereador André Reis fala, às vezes falta ainda muita coisa. Mas já imagina se as escolas funcionam sem auxiliares de serviços gerais, sem porteiros, sem merendeiras. Né? Professora Ana Lúcia, que conhece bem a rede pública de ensino municipal, sabe da necessidade desses cargos. Então, são licitações para que dê continuidade ao que já vem sendo feito. Obrigado, vereador. Vereador Romerinho, Vossa Excelência conhece muito bem de administração pública e está aqui há mais tempo do que eu. O serviço terceirizado, ele tem uma natureza de serviço contínuo. Um contrato, inclusive, dessa natureza, ele pode ser ativado por até 4 anos e, em caso excepcional, por mais 12 meses, 60 meses. O agravante desse processo é que, se você comparar, e a gente pode trazer esses dados na próxima sessão, um contrato com outro, não, uma licitação com a outra, Vossa Excelência vai ver que houve aumento, e aumento discrepante, inclusive no quantitativo e no valor estimado da licitação. Então, a gente não pode fechar os olhos. Houve aumento, sim. Não se justifica um aumento de quantitativo. Não aumentou o número de escolas, nesse sentido. Pelo contrário, não, eu estou falando agora. Depois vocês verificam, se vocês quiserem a palavra, vocês vêm à tribuna. É só fazer o comparativo do contrato da licitação passada para essa licitação. E olha que eu estou falando de duas secretarias, saúde e educação. Ademais, as outras que eu ainda não trouxe. E se eu trouxer, a gente vai ver aqui o número, e vocês podem fazer essa pesquisa comigo, do número de quantitativo de terceirizado que existe nessa cidade. Porque se a gente se exorbitava, se assustava com o número de comissionado, se a gente trazer para cá o número de terceirizado que não entra na folha e está no custeio, vai ser um escândalo. Vereador. E a gente precisa ter maturidade e entender que isso aqui precisa ser não denunciado, mas levado a sério. E não venha com essa não de antecipar o debate eleitoral, porque a eleição já começou há muito tempo, vereador, infelizmente. Vereador, seu tempo acabou. Acabou? Eu acabou, peço mais 2 minutos, se Vossa Excelência não se permitir. Não pode ter mais 2 minutos, que o próximo vereador é o vereador André Regis. Senhor presidente, eu concedo todo o meu tempo para que o vereador Renato Antunes possa fazer a sua explanação, que é extremamente importante para a cidade. Inclusive que o líder do governo depois traga os números para o confronto, porque o que faz é que a gente aqui fica a caixa preta desses contratos da prefeitura. Mas eu passo todo o tempo para o vereador Renato Antunes. Obrigado, vereador André Regis. E ainda mais, assim, eu queria deixar algo, uma sugestão. Longe de mim querer interferir no trabalho do executivo. Mas o fato de trabalhar já em comissão de licitação, vereador, trabalhei por 5 anos sobre isso, inclusive fui gestor nesta área. O conceito de ata de registro de preço, ela era muito boa, vereador Romerinho Jatobá, porque ela dá celeridade na contratação. Mas numa contratação desse volume, de 183 milhões, você fazer uma ata de registro de preço, isso é um perigo. Vossa Excelência sabe como é que funciona isso. A partir do momento que uma empresa ganha uma licitação dessa, onde ela tem o preço registrado, ela pode pegar esse contratozinho, botar embaixo do braço e sair vendendo esse registro de preço em qualquer prefeitura ou mesmo em outras secretarias. Então, não é isso não, vereador. Isso aqui é o bom zelo pelo serviço público. Porque da mesma forma que ele pode fazer isso em outra cidade, ele pode fazer isso em outra secretaria. E esse edital não vai para a rua, não. É um contrato direto. Dependendo do valor, não tem nem publicação em diário oficial. Então, a boa prática jurídica administrativa recomenda um valor desse, uma licitação que é exclusiva para algo, não se recomenda mais registro de preço. Registro de preço, ela surgiu com uma boa ideia para dar celeridade, mas, nesse caso, serviu, em muitos lugares, para atravessar e para dar margem para mais conduta na administração pública que nós estamos acostumados a ver. É só ligar a televisão. Então, fica nosso alerta, nós vamos trazer os números. Houve aumento, sim. O preço, no meu ponto de vista, está exorbitante, está acima. O valor estimado está acima do valor de mercado. E quando a prefeitura coloca um edital na rua, onde tem 184 milhões, ela está dizendo, eu estou disposta a pagar 184 milhões. Eu escuto o vereador André Regis. Ei, vereador Renato Antunes, Vossa Excelência traz para cá uma denúncia extremamente grave. A base do governo confronta a Vossa Excelência. Isso é muito bom. O contraditório foi estabelecido. E a gente precisa que esse contraditório ele siga adiante para a população do Recife saber quem tem a razão. Se é Vossa Excelência, com os números que apresenta, ou se é a base do governo. Eu não tenho todas as informações. E eu, ante a tudo que Vossa Excelência trouxe, eu acho que esse debate é um debate necessário, e com a coincidência também, esse aumento de quantitativo,
e com a coincidência do aumento de secretarias, chego à conclusão clara, do ponto de vista político, de que esse aumento de quantitativo é para contemplar os novos sócios da administração que atacam o bolso do contribuinte. Isso é a repetização da Prefeitura do Recife. Então, é preciso que a gente coloque isso. Os novos, esse acordo, agora novamente, esse casamento que dá separação, dá divórcio, depois volta entre o PT e o PSB, eu acompanho bem essa história há bastante tempo, eu não tenho a menor dúvida que é isso. É importante que esse debate seja levado, porque o que ficou evidente também é uma forma do prefeito ele fugir da resposta da LRF. Então, existem restrições da LRF nos cargos que são cargos comissionados, mas não há nos contratos que são dos terceirizados. Então, é preciso que haja o debate claro. A prefeitura nunca traz os dados para o debate, nunca há um confronto. Eu queria que o governo, o líder do governo, viesse para cá e apresentasse em contraposição aos números que Vossa Excelência traz. Então, é importante que esse debate prossiga, porque a conta ao contribuinte é grande. E aí, o que é que resulta? Uma cidade que não há investimentos, a infraestrutura completamente precária, a rede pública de ensino agonizando, isso é que é o fato, a saúde na mesma direção. É uma cidade que, lamentavelmente, ela não atende ao nosso desejo de ter o Recife de volta a ser, de fato, uma cidade prazerosa, segura e encantadora. Voltar a ser o que antes era considerada a Veneza brasileira. Hoje, Vossa Excelência, quando trouxe aqui nos pronunciamentos iniciais, falando sobre a falta de drenagem na cidade, revela que os problemas são múltiplos, porque a prefeitura faz uma opção clara. O projeto do PSB é de sua perpetuação, sua manutenção, e ele tem uma vasta máquina eleitoral. E essa vasta máquina eleitoral, ela concorre com os recursos para a infraestrutura, para o futuro da cidade. Então, é de se lamentar que a opção do prefeito Geraldo Júlio foi de aumentar a sua base dessa forma, inclusive levando de volta para a prefeitura antigos desafetos políticos, não apenas do PT, de outros partidos também, que tudo indica que, na verdade, é para a manutenção dessa máquina eleitoral que destrói a cidade, mas tem resultados eleitorais, porque, inclusive, tanto o prefeito Geraldo Júlio foi reeleito, quanto o governador Paulo Câmara. Parabéns pelo pronunciamento, pela coragem, pela dedicação ao seu mandato. E agora a bola está com o líder do governo, que traga os números para fazer o confronto com Vossa Excelência. Muito obrigado. Obrigado, vereador André Regis, pelas palavras. E antes de passar para o companheiro, até estranho falar companheiro, que eu não sou do partido, para o amigo Jairo Brito. Mas antes de passar para o vereador Jairo Brito, eu queria fazer um apelo ao vereador Heriberto Rafael, que além de trazer o confronto dos números, a justificativa do quantitativo, o porquê do valor exorbitante, do valor unitário de cada carro, se explique também por que há este preço. Acho que a população do Recife precisa saber, isso é importante. Só uma deixa, não levando em consideração apenas o número absurdo de serviço geral e de portaria na educação, na saúde, esses cargos, apoio técnico administrativo 1, apoio técnico administrativo 2, 3, 4, se você for pegar as atribuições dele, vereador André Regis, que está no edital, e comparar com os cargos comissionados que foram cortados, são os mesmos. Eu não estou querendo aqui ser insano nem responsável alegar que está havendo uma troca. É da margem para a gente entender que isso possa acontecer. Mas a partir do momento que eu faço o registro de preço, eu estou dizendo, vereador Jairo, João da Costa, Vossa Excelência já foi prefeito, já foi ordenador de despesa, sabe bem disso, como é que é difícil ser ordenar despesa.
Eu tiro o edital da rua, eu não tenho responsabilidade com o Diário Oficial para dar ampla publicidade, eu faço uma adesão de uma ata, que dependendo do valor, não precisa nem de publicação. E aí eu vou estar contratando cargos comissionados, disfarçados de terceirizado. Isso é perigoso. Então eu faço um apelo para o pregoeiro destas comissões, que ouça, que vá ao Tribunal de Contas, que vá à Procuradoria do Município, e por que ata de registro de preço? Isso precisa ser explicado. Mas eu escuto o vereador Jairo Brito. Vereador, veja, em primeiro lugar, a gente precisa fazer algumas colocações no nosso discurso. Quando a gente fala despesa de custeio, a despesa de custeio, ela envolve despesa com material de consumo, despesa com contratação de pessoas físicas através de empresas jurídicas e também de pessoas físicas. Então, é bom a gente colocar que, nesse ponto, Vossa Excelência está se referindo à contratação de pessoas físicas através de uma empresa. Terceirizados. Terceirizados, pronto. Então, é importante, porque quando a gente fala de despesa de custeio, a gente envolve três categorias de elemento de despesa. É preciso trazer os números para a gente discutir aqui. E eu quero que Vossa Excelência traga. Fazer o confronto que o vereador do PSDB trouxe aqui. Porque senão a gente fica sem realmente a base estruturada do que a gente está discutindo. Vossa Excelência mesmo disse aí que a ata, toda a ata é publicada. Seja qual for a licitação, o tipo de modalidade de licitação. Portanto, a gente precisa aprofundar essa discussão. E segundo ponto, eu fico realmente emocionado do desejo, do trauma que tem o candidato do PSDB aqui, o PSDB, com o PT. Porque apanharam, perderam duas eleições para o nosso presidente Lula. Depois perdeu com Aécio Neves, inclusive ele deu o título de cidadão recifense para Aécio Neves. Perdeu de novo. Saímos, vou concluir, saímos num golpe eleitoral. Fomos para a disputa presidente da República, tivemos 47 milhões de votos, fomos para o segundo turno. Disputamos lá, legitimamente, e respeitamos legitimamente o resultado das urnas. E o candidato do PSDB, toda vez que chega aqui, faz uma referência ao PT, quando ele deveria estruturar o partido para disputar a eleição. Porque nós disputamos a eleição, inclusive para a Prefeitura do Recife, Vou concluir. Porque o vereador colocou e não foi interrompido. Então, presidente, deixa eu só concluir. 3 minutos. Aí, veja. Então, o PT está participando de novo da Frente Popular, que sempre, ao longo dos anos, 2, 3 anos, que nós estivemos juntos. Então, nós somos coerentes. Como está aqui nossa amiga vereadora Aline Mariano, na época do PSDB, foi secretária lá da prefeitura do PSB. Eu não vi um vereador do PSDB aqui questionar isso. Então, só concluindo, é que nós, do PT, estaremos sempre unidos na luta na Frente Popular, principalmente nesse momento muito difícil para o Brasil, politicamente. Muito obrigado e gostaria muito de, retornando a discussão, que a gente pudesse, em outras situações, trazer esses dados, o líder do governo trazer, para a gente aprofundar essa discussão. Muito obrigado. Obrigado, vereador Jairo. Obrigado por suas palavras. No entanto, Vossa Excelência, na tribuna, no microfone de aparte, falou que eu já tinha falado. A ata de registro de preço, vereador Jairo Brito, estou falando com Vossa Excelência, me dê a sua atenção, por favor. Vereador Jairo, Vossa Excelência falou que a ata de registro de preço tem que ser publicada, tem que ser. A lei de 10.520 atesta isso aí muito bem. Mas os contratos decorrentes de uma ata de registro de preço, dependendo do valor, ela não precisa de publicação no Diário Oficial. E a minha crítica não é a ata de registro de preço. É se o contrato, uma vez feito um contrato em cima dessa taxa de preço, ela vai ter o seu preço
né, publicado em Diário Oficial. E é custeio sim, vereador. Não adianta enrolar, dizer que tem três coisas diferentes. Não, que é custeio. No final das contas, é pessoa física contratada através de terceirizado, pessoa jurídica, que é custeio. Que no final das contas não vai ter dinheiro para investir. E deixar as brigas de PT, PSDB à parte, a discussão aqui é 183 milhões que precisa ser explicado. Eu queria Vossa Excelência, no final do ano passado, defendendo a base elétrica com tanta veemência como eu vejo agora. E aí a gente entende que realmente cada um faz a sua política. Quem sou eu, Renato Antunes, para interferir naquilo que o PT pensa ou deixa de fazer? Mas que é estranho é. A todos uma boa tarde e esperamos que o governo explique à sociedade do Recife 183.036.752,88 reais que tirou o meu sono, mas que precisa ser explicado em ano de ajuste, em ano de dificuldade, de crise econômica, financeira, onde tudo é crise. O PSB, para fazer um discurso, começa dizendo que está na crise, mas não está na crise para gastar 183 milhões. E isso precisa ser explicado ao povo do Recife. A todos uma boa tarde, que Deus nos abençoe, que Deus abençoe a cidade do Recife. Próximo vereador inscrito é a vereadora Ana Lúcia. Vereador Ivan Moraes, Ayrton Luna. Vereador Ivan Moraes. Boa tarde, senhoras e senhores, vereadoras e vereadores. Boa tarde, senhor presidente, os colegas da imprensa. Boa tarde a todas essas pessoas que nos prestigiam a partir das galerias. Uma boa tarde especial a todos aqueles e aquelas que acompanham nossas sessões ao vivo através da internet. Eu começo minha participação nesse grande expediente celebrando a aprovação hoje, em caráter permanente, nessa Câmara, do Projeto de Lei 371 de 2017, projeto de lei de nossa autoria, que é um projeto que cria a Semana Municipal de Vivência e Práticas Afro-Indígenas aqui da cidade do Recife. Eu já vinha falando da necessidade que nós temos de políticas públicas que enfrentem o problema do racismo estrutural, o racismo institucional que está presente em nossa sociedade, em cada um e cada um de nós. E a partir desta lei que aprovamos hoje na Câmara, espero que seja sancionado o mais brevemente possível pelo prefeito da cidade, as escolas, todas as secretarias, os órgãos da Prefeitura do Recife poderão, na semana que começa no dia 12 de setembro, realizar atividades que visem a trabalhar a consciência de raça, a consciência da negritude, a consciência dos valores indígenas, que estão presentes na nossa cidade, no nosso estado, no nosso país. O maior remédio contra o preconceito sempre será a informação, porque o preconceito é ignorância, o preconceito é filho, sobrinho, neto da ignorância. As pessoas têm preconceito contra coisas das quais não conhecem, as quais não vivenciam. E quando a gente tem, a partir dessa lei, a oportunidade de trabalhar todos esses temas relacionados à cultura afro-indígena, à cultura de terreiro, à cultura das aldeias, à cultura dos quilombos, a gente vai ter a oportunidade, a gente vai ter a garantia de que as crianças, que os jovens do nosso estado, da nossa cidade, particularmente da cidade do Recife, poderão conhecer melhor sobre essas diferentes culturas, e certamente isso vai ter impacto na educação. O nosso mandato recebeu já diversas denúncias, por exemplo, de crianças que se vestem com temas afro-indígenas e que às vezes são proibidas de entrar no colégio. Eu não conheço casos, por exemplo, espero não conhecer, de crianças que tenham sido impedidas de entrar no colégio com um terço ou com qualquer indumentária que seja relativa à religião cristã. Mas a gente conhece histórias de crianças que são impedidas de entrar com colar de contas porque foram inseridas em contextos educacionais em que a ignorância prevalecia. Não que o professor ou a professora não conheça, mas que a cultura do racismo institucional, que está presente em todos e todas nós, em todas as instituições de nossa sociedade, faz com que determinadas atitudes aconteçam, que não se coadunam com o sentimento de solidariedade e respeito que a gente quer para a nossa cidade, que inclusive recebeu dessa Câmara o título de capital da tolerância. Então, fico muito contente por termos aprovado esse projeto de lei que nos foi sugerido por várias organizações, professores, acadêmicos, acadêmicas, pessoas das populações relacionadas aos terreiros do estado de Pernambuco, e que recebe seu nome e sua justificativa a partir de uma homenagem
a um dos quilombos que existia aqui perto da nossa região metropolitana, aqui dentro da nossa região metropolitana, que era o quilombo de Catucá, que era liderado, entre outras pessoas, pelo João Batista, também conhecido como Malunguinho. Esse quilombo foi destruído no final da década de 1830, no mês de setembro, e por conta disso escolhemos esse mês de setembro para que a gente possa celebrar todos os quilombos e a cultura afro-indígena no nosso estado. Eu ouço o vereador James Fora e na volta eu vou comentar um outro tema, que eu tentei me inscrever no pequeno expediente, não consegui, mas vou tentar fazer aqui um arrumado para usar o tempo da melhor maneira possível. Ouço com muito carinho o vereador James Fora. Eu, vereador Ivan Moraes, eu já sei que eu poderia partear muito provavelmente elogiando pelo segundo tema. Eu ia dizer, fale logo o segundo para elogiar em conjunto, mas eu vou elogiar o primeiro. Eu queria dizer a Vossa Excelência que voltei com muita alegria, excelente projeto, e dizer também que esse projeto é um projeto que se insere na luta contra o racismo, porque muitas vezes as pessoas dessas religiões são agredidas por serem negras. Não necessariamente uma coisa tem a ver com a outra. Não estou querendo dizer aqui que só quem professa essas religiões são negros, mas como tem muita gente da comunidade negra, e isso é muito bom, porque a comunidade negra é uma comunidade importante e embeleza e adensa, traz importância pela sua cultura a qualquer manifestação religiosa, artística, cultural, eu acho também que é um momento para se debater o racismo, né? O racismo que leva aquele jovem do Extra, como Vossa Excelência registrou aqui, ser asfixiado, o racismo que faz a juventude negra ser campeã nos índices de assassinatos como vítimas no Brasil todo, né? Vítimas de abuso policial, e agora com essa licença para matar que está prevista no pacotão do governo, poderão, se Deus quiser, não vai passar, ser ainda mais vítimas da violência da letalidade policial. Mas é muito breve, mas só para elogiar Vossa Excelência. Eu sou uma pessoa entusiasta da liberdade religiosa e da cultura que visa combater a intolerância religiosa. Quando eu fui presidente da OAB, criou a primeira comissão das OABs do Brasil de fomento a diversidade religiosa e combate à intolerância religiosa. Então, parabéns. Muito obrigado, vereador James Fora. Ouço a vereadora Aline Mariano. Vereador Ivan, parabéns a Vossa Excelência por esta iniciativa. É algo que reforça a nossa luta pelo respeito, não é? A gente fala muito da tolerância, mas a gente tem que reforçar o respeito. Tolerar, né? Tolerar, a gente às vezes tolera qualquer coisa, né? Então, o respeito é imprescindível às diferenças, às culturas, à religião, à raça, à etnia, enfim. Então, Vossa Excelência está de parabéns. Conto comigo nesses projetos que sempre foram motivos de luta, uma bandeira que eu sempre defendi, que é a questão dos direitos humanos. Vossa Excelência tem procurado fortalecer os movimentos sociais, o ativismo, as questões relacionadas aos direitos humanos, principalmente no momento que o país assusta os brasileiros, mas os que amam verdadeiramente esse país vão lutar, e a luta vai ser crescente para que a gente possa garantir as diferenças, para que a gente possa garantir o que é de mais importante, que é exatamente o respeito. Muito agradecido pela parte, Vossa Excelência, vereadora Aline Mariano, incorporo na íntegra, agradeço pelas palavras de carinho. Outro tema que venho falar aqui, ainda nesse grande expediente, diz respeito à luta antimanicomial. O Recife é uma das cidades pioneiras no nosso país no fim dos manicômios, na adoção de políticas públicas que acabam com o regime de privação de liberdade para pessoas que têm algum tipo de sofrimento psíquico. O movimento antimanicomial na nossa cidade também é referência no Brasil inteiro. As coisas que se decidem, as coisas que se formulam, os temas, as políticas que se formulam nessa cidade já foram reflexo de experiências no Brasil inteiro. E é por isso que a gente recebeu com muita tristeza a denúncia, o descontentamento de vários integrantes, entidades e pessoas do movimento antimanicomial daqui da nossa cidade, quando souberam que na última segunda-feira
foram fechadas, foram decretado o fechamento de duas residências terapêuticas aqui na cidade do Recife. O serviço de residência terapêutica são serviços substitutivos que integram a rede de assistência psicossocial. Tem por finalidade abrigar usuários que viviam em hospitais psiquiátricos e que não possuem apoio social. E quando o hospital fecha, elas precisam ter para onde ir. São pacientes de alta, que por conta de uma carência social são encaminhadas para as residências terapêuticas e que são apoiados por acompanhantes terapêuticos, contando com a salvaguarda, com a retaguarda dos próprios CAPs. São pacientes que se encontram já ressocializados e que precisam de atenção da nossa cidade nesse sentido. A informação que a gente tem é que os serviços de residência terapêutica são custeados com recursos do governo federal, através da portaria 3090 de 2011. Variam conforme o número de usuários e usuárias. O fechamento do serviço dessa oferta levanta as suspeitas de muitos integrantes e muitas integrantes do movimento antimanicomial, de que a Prefeitura do Recife possa estar em sintonia com últimas portarias e resoluções do governo federal que indicam a volta dos manicômios. E indicam, por exemplo, a possibilidade de voltar às terapias de eletrochoque. Indicam, por exemplo, o financiamento através do SUS para as chamadas comunidades terapêuticas, que não fazem parte dos equipamentos de saúde, nem do nosso município, nem de nenhum município do país. Então, o importante é que a Prefeitura se posicione. A gente vem aqui procurar sensibilizar os vereadores e vereadoras da base do governo, que possam dialogar com a Secretaria de Saúde, que possam dialogar com a Prefeitura do Recife, para que essas duas residências terapêuticas, que estão aí com os dias contados, são 45 dias, para que elas continuem funcionando. Elas são pagas com recurso federal, elas não custam tanto assim ao erário do Recife, que só tem que oferecer uma verba de custeio complementar. E, além de qualquer outra coisa, a permanência dessas residências terapêuticas darão uma mensagem política muito negritada ao movimento antimanicomial de que a Prefeitura da cidade do Recife não se coaduna com o governo federal no que diz respeito à volta dos manicômios. A gente é referência no país. Manicômio nunca mais. Gente presa por qualquer deficiência mental, nunca mais. Gente presa porque tem problema psíquico, nunca mais. Pessoas nas ruas recebendo terapia de eletrochoque, nunca mais. Não podemos ser coniventes com essa prática que vem sendo estimulada pelo governo federal. E a Prefeitura da cidade do Recife, quando argumentando uma economia no custo, é que a gente comprova essa economia irrelevante, comete uma iniciativa que alerta o movimento antimanicomial de que a Prefeitura possa estar de mãos dadas com iniciativas que querem a volta dos manicômios. Nós não queremos os manicômios de volta no Recife, nem em nenhum outro lugar do país. Muito obrigado. Eita, tenho 3 minutos, Vossa Excelência, senhor Presidente, gostaria de conceder a parte à vereadora Aline Mariano. O meu muito obrigado foi apenas um muito obrigado transitório. Rapidamente, vereador Ivan, esse é um assunto que é um assunto bastante polêmico. Eu acho que nós poderíamos realizar aqui uma audiência pública para tratar desse assunto. Porque há pontos que eu concordo, há pontos que eu discordo. Existe um certo exagero de ambas as partes, em ambas as correntes. Eu posso dizer isso enquanto secretário de enfrentamento ao crack e outras drogas, que fui no município do Recife, quando, por exemplo, as comunidades terapêuticas que antes funcionavam sem a presença do psicólogo e do assistente social, à época que eu fui secretária, nós instituímos um edital que obrigava as comunidades terapêuticas a terem esses profissionais. E aí caiu por terra a história de manicômios. Então, existem comunidades terapêuticas que funcionam muito bem. Essa é uma discussão que a gente tem que fazer. Quem não pode pagar hoje, quem não podia pagar anteriormente, por exemplo, e que precisa de um tratamento a longo prazo, por exemplo, hoje pode fazer de forma gratuita em qualquer comunidade terapêutica que já tem esses profissionais e que é pago pelo município do Recife. A gente sabe que esse é um ponto, e nós temos outras vertentes, nós temos também outras discussões para fazer, no sentido que Vossa Excelência coloca, e em parte nós concordamos também com
algumas dessas iniciativas que Vossa Excelência já colocou, mas é preciso que a gente possa separar aí o joio do trigo, para que a gente não coloque nessa leva, quando a gente fala em comunidades terapêuticas, que, por exemplo, estão dentro de um contexto que foi a orientação da SENAD, que é a secretaria que lançou esses editais, dando essa possibilidade aos municípios terem essa política. E aí nós instituímos a política desta maneira, e para quem precisava do internamento, porque na verdade nós temos que ter um menu, né? Várias opções, não só os CAPs, mas temos que ter também esse aporte do internamento para quem precisa, não é? São tratamentos muitas vezes que se complementam, ou existe muitas vezes um tratamento que dá certo para alguém e não dá certo para outras pessoas, no caso da alta complexidade. Então, eu acho que deveria ser motivo aí de uma audiência pública aqui na casa, e eu já me disponibilizo para fazer essa audiência pública junto com Vossa Excelência, para a gente poder ouvir os profissionais, ouvir os ativistas, não é? E fazer aqui uma grande discussão para que Recife continue sendo essa referência que é a nível nacional. Muito obrigada. Obrigado pela parte, vereadora Aline Mariano. O debate é muito bom. Acho que uma audiência é um lugar importante para se ter esse tipo de debate. Eu só queria negritar o seguinte: eu não sou contra a existência de comunidades terapêuticas, muito menos das comunidades terapêuticas confessionais, que são talvez até a maioria. Agora, a tarefa do poder público é fazer com que funcione a rede de assistência psicossocial. Então, nós não podemos nos excluir da importância de ter uma rede de assistência psicossocial que dê conta de todas as especificidades que as pessoas com doença mental precisam, e também as pessoas que têm problema com álcool e droga. Se a gente não pode recorrer a uma entidade que não pertence ao sistema do SUS, ao sistema que é de responsabilidade do Estado, é como se paliativo fosse. E a gente não pode, aí talvez o ponto mais importante da minha fala, Vossa Excelência, não diz nem respeito às comunidades terapêuticas, mas de respeito ao fechamento de dois serviços de residência terapêutica que são financiados pelo governo federal, em sua maioria, a maior parte do recurso, e que a Prefeitura do Recife anuncia que vai fechar para economizar dinheiro. Então, a gente não pode deixar que isso aconteça. Eu estou aqui com um documento, vou socializar também com Vossa Excelência, indicando quais são essas casas. Há outras que a gente espera que também não fechem, e que elas sim são prioridades do nosso sistema, e elas precisam ser mantidas, tanto porque há pacientes que precisam, como porque nós não podemos mandar sinal trocado nessa época que a gente vive, como Vossa Excelência mesmo negritou na fala anterior. São tempos difíceis, e nós precisamos, enquanto município, deixar de forma muito negritada de que lado nós estamos. Eu tenho a impressão que esta prefeitura, por mais discordância que posso ter com ela, não está do lado de quem quer, por exemplo, a volta dos eletrochoques em manicômios do nosso país. Muito obrigado. Parabéns, vereador, pelos temas abordados nessa tribuna. A próxima vereadora inscrita, a vereadora Michele Colles, não se encontra. Encerramos o grande expediente, entramos no tempo de liderança. O vereador inscrito, vereador André Regis, também não se encontra. Vereador Jairo Brito. Declino, presidente. Declinou. Não temos vereadores inscritos no tempo de explicações pessoais. Sendo assim, encerra a presente reunião, convocando os senhores vereadores para a próxima reunião ordinária, que será na segunda-feira, dia 25. Boa tarde.